o pessoal nem sabe, né? O teu multímetro digital tem uma função aqui que eu acho que muita gente nem sabe, né? Não sei se vai aparecer aí, que é esse aqui, ó. É o HFE. HFE. É que eu tô com a luminosidade meio fraquinha aqui. HFE. Dá para HFE é ver, um dá para ver. sinal de, né? HFE é um sinal de ganho, de multiplicador do transistor. É o ganho de multiplicador do multímetro, do transistor. Entendeu? É quanto que é de amplificado o sinal do transistor. E com o teu próprio multímetro você consegue medir isso. Nós vamos mostrar lá também, né? Nós vamos mostrar lá. E o Cláudio está preparando mais conteúdo do que eu imaginava aí, né? Nós vamos ter que. Essas aulas vão durar algumas horas lá, né? E vai ficar Não, salvo, viu, pessoal? Vai mas ficar. esse tipo aqui mesmo, ó, que a gente vai dar também, a gente vai botar como bônus, tá? Essa eu vou gravar, né? E vamos deixar dentro da plataforma. Depois de alguma dúvida, o aluno pode perguntar mais. Talvez isso que o